That's the Woody Woodpecker song. Yeah, he's a pecking it all. A policy cobertor. He pecks a few holes in a tree to see if a red. Companhia de Seguros Vida Brava. And it's nothing to him on the tiniest whim to peck a few holes in your head. Oh, that's the Woody Woodpecker's tune. Bem-vindo, Otário. Entre sem bater. Makes the other woodpeckers move. So it doesn't make sense to the dull and the dense of the lady woodpecker's song. That's the lady woodpecker's song. O assobiador. Graxa escorregadia. Nunca se sabe quando um pequeno acidente pode tornar-se fatal, não é? O que o senhor precisa mesmo é de seguro. Eis aqui uma de nossas apólices cobertores. Ela lhe cobre completamente. Mas talvez o senhor prefira esta apólice tira e queda. Ela paga em dobro. Como direi, em caso de morte acidental. Assine aqui. Companhia de Seguros Vida Brava, apólice de 10 mil pratas. Em caso de morte acidental do Pica-Pau, seu beneficiário será Zé Curubu. Receberá a soma de 10 mil pratas assinado Pica-Pau. Ei! Se você pensa que vai me esfriar e receber as 10 mil pratas, está pirado. Você vai receber as 10 mil pratas... Só passando por cima do meu cadáver. Pamonhas, paçocas, petecas, perucas, pica-pau.